Olá, boa tarde, a paz do Senhor Jesus a todos. Está no ar o programa Restaurando Vidas, um programa da Igreja Evangélica Internacional da Restauração. Eu sou o evangelista Walter e nós vamos até as 2, até as 14 horas com o programa, levando a palavra de Deus, levando a palavra de que restaura, a palavra que vivifica. Aleluia. Eu quero te convidar neste momento, a desafiar você neste momento, a chamar pelo menos aí mais umas 5 pessoas, a convidá-las a estar assistindo este programa, que está apenas começando. Nós teremos louvores, nós teremos a palavra de Deus ministrada pelo pastor Tony, e eu creio que o Senhor tem algo a fazer em nossos corações, o Senhor tem algo a fazer em nossas vidas nesta tarde de sábado. A palavra do Senhor no livro de Lucas, capítulo 8, versículo 22, ela fala da seguinte forma: e aconteceu que num daqueles dias entrou num barco com seus discípulos e disse-lhes: passemos para outra banda do lago. E partiram, e navegando eles adormeceu, e sobreveio uma tempestade de vento no lago, e o barco encheu-se de água, estando eles em perigo. E chegando-se ele, o despertaram, dizendo: mestre, mestre, estamos perecendo. E ele levantou-se, repreendeu o vento e a fúria da água, e cessaram e fez-se bonança. E disse-lhes: onde está a vossa fé? E eles, temendo, maravilharam-se, dizendo uns aos outros: quem é este que até os ventos e a água manda e lhe obedecem? Aleluia. Nós vemos aqui a passagem bem conhecida, onde Jesus estava ali no barco com os seus discípulos, e eles foram ali de uma forma brusca, eles foram atingidos por uma tempestade, e eles estavam ali e com medo, com muito medo. E Jesus estava no barco, eles acordaram Jesus: Jesus, estamos afundando, Jesus, tem uma tempestade. E Jesus despertou, se levantou e deu ordem para aquela tempestade, para o vento e para o mar se acalmarem. E naquele momento o vento e o mar se acalmaram. Os discípulos ficaram maravilhados com aquelas palavras, com a autoridade com aquelas palavras que Jesus tinha, que Jesus fez. E eles falaram uns aos outros: quem é esse que deu ordem ao vento, que deu ordem ao mar e a sua palavra, e o vento obedeceu, o mar obedeceu? Neste momento eles ficaram maravilhados com a autoridade que havia na palavra de Jesus. Eu quero te dizer, meu amado, meu querido, você que está nos assistindo neste momento, o programa só está começando. Tem muito mais de Deus para você nesta tarde. O mesmo Deus, o mesmo Jesus, o mesmo poder que Ele operou no passado, neste momento, Ele também pode e também tem o mesmo poder hoje para operar. Você vai ficar maravilhado com o que Deus pode fazer e o que Deus vai fazer na sua vida. Apenas uma palavra de Jesus. De repente a sua vida está numa tempestade, você está se envolvendo, está envolvido numa tempestade, você está com medo, e o barco da sua vida está indo naufragando, está se afundando, e você não sabe o que fazer. Eu quero te dizer que apenas uma palavra de Jesus, uma palavra de Jesus basta, uma ordem que Deus der na sua vida, essa tempestade vai passar. Então, fique ligado, ouça, escute a palavra de Deus, não somente com os seus ouvidos, mas também com o coração. Nós estamos aqui todos os sábados, a partir das 13 horas, levando esta palavra, trazendo para você esta palavra. Logo mais à noite, nós teremos o culto. Hoje é o terceiro sábado, culto de jovens. Nós amanhã teremos o culto, a Escola Bíblica Dominical pela manhã, amanhã às 9h30 da manhã. À noite, às 19 horas, nós estaremos ministrando o culto ali, a celebração da família. Deus tem uma palavra. A nossa sede fica na rua Tibiriçá 269, no Serraria, no centro de Serraria, atrás do Banco Itaú, ali atrás do supermercado Clube de Campo. Você é o nosso convidado. Você que está passando por lutas, você que está passando por tempestades, você que está desorientado, você precisa
de uma mudança na sua vida, uma mudança na sua história. Você é o nosso convidado. Às quintas-feiras é culto de campanha, às 8 horas da noite. Venha fazer uma campanha conosco. Venha buscar algo de Deus, porque Deus, ele tem algo a te dar. Deus tem algo a nos dar, a nos oferecer, que é a palavra, que é a salvação, que é cura, libertação para as nossas vidas. Nós vamos assistir agora um louvor, que você possa continuar ligado, que Deus te abençoe e te guarde. Em seguida, pastor Tony já vai entrar pregando ao vivo, ministrando a palavra de Deus. Fica na paz, Deus te abençoe. Nesse momento, que quando eu não posso, que quando as minhas possibilidades se acabam, quando o meu braço não alcança mais, esse é o momento em que Deus trabalha na sua vida. Esse é o momento em que Deus, aleluia, age em sua vida. Oh, Ele é o Deus do impossível. Vira para a pessoa que está do seu lado e diga isso: Ele é o Deus do impossível. Ele é o Deus de milagre e Ele não esqueceu de você. Quando as palavras não fazem efeito, está demorando a se cumprir toda a promessa que por ti foi feita. Caminho, estou quase a cair. Lembro que tu és minha rocha, nada segura pra mim. Se tudo tornou-se impossível, é agora o Senhor começa a agir. Quando eu não posso, é quando tu podes, minha vida mudar. Sei que na dificuldade uma realidade, o meu sonho será. Deus do impossível, declara isso, declara. Tudo fará. Deus de milagre, Deus de milagres, que me cuidará. Quando as palavras não fazem efeito, está demorando a se cumprir. Eu me lembro de ti, ó Deus, aleluia. Lembro que tu és minha rocha, morada segura pra mim. Se tudo tornou-se impossível, é nesse momento que Deus começa a agir. Oh, aleluia. Receba, receba, receba. Acharava, cantará, lava, xere, canta, lava, xaia. Receba a sua cura, o seu milagre. Oh, aleluia. Ei, ei, ei. Quando eu não posso, é quando tu podes.
cuidará. Ele cuidará de nós. Ele cuidará da tua vida. Boa tarde, a paz do Senhor, é muito bom nós estarmos aqui novamente, mais uma tarde onde Deus tem nos proporcionado muitas bênçãos. Eu quero convidar você aí, internauta, conforme o evangelista já falou, convida mais alguns amigos aí que nós vamos estar pregando a palavra do Senhor agora. Desde já, eu quero mandar um abraço para todos que estão aí do outro lado da telinha e no final a gente manda um abraço específico aí para todos que estão nos ouvindo. Eu quero falar algo muito forte da parte de Deus. Deus tem nos abençoado com todas as sortes de bênção. Deus tem feito milagres e você precisa acreditar. Acreditar que Deus pode mudar a sua história, acreditar que Deus pode mexer na tua vida, mesmo no meio de tanta crise, mesmo no meio de tanta dificuldade. Como eu tenho falado lá na igreja, Deus gosta de se manifestar no meio das crises. As maiores vitórias surgem no meio das maiores crises. Então, não perca a cabeça, não perca o foco. Deus, Ele está disposto a te ouvir e te abençoar. Não só nessa tarde, mas todos os dias. Às vezes nós pensamos que estamos sozinhos, que Deus não está nos vendo, que Deus não está olhando para nós, mas Ele está sim. Ele está nos assistindo bem de pertinho. Ele tem poder para mudar a nossa história. O que nós precisamos ter é fé. E hoje eu quero pregar algo muito forte que Deus tem colocado no meu coração. O título da mensagem é Dependendo do Criador. Eu quero falar sobre a dependência que nós devemos ter em Deus. Deus é a única pessoa que vai nos ajudar, que não vai nos decepcionar. Pessoas podem nos decepcionar, falhar com a gente. Eu que sou pastor posso falhar, o evangelista Walter que fez a abertura do programa pode falhar, qualquer um pode falhar, mas Deus ele não falha. Então fique atento aí ao que Deus tem para falar a mim, a você, porque a gente está pregando, mas Deus está falando comigo também. E você, se você já quiser colocar aí um copo com água, né, deixar ele aí do lado do computador, do lado da telinha, ou até mesmo próximo do celular, você que está assistindo aí pelo celular, que no finalzinho do programa eu vou estar fazendo uma oração forte e abençoadora para você. Amém? Então é isso aí. O título da mensagem é Dependendo do Criador. Está lá, a nossa base vai ser o Salmo 124, versículo 8. Diz assim: o nosso socorro está em o nome do Senhor que fez o céu e a terra. De novo, o nosso socorro está em o nome do Senhor que fez o céu e a terra. Queridos, nós sabemos que Davi foi um dos maiores adoradores do mundo antigo, do Velho Testamento. E a gente encontra muitos relatos de Davi, muitas condições adversas que Davi enfrentou, aonde ele poderia reclamar, murmurar e abandonar Deus e seguir sozinho. Mas em todo lugar que Davi foi, ele fez um lugar de adoração para Deus. Isso serve para nós nessa tarde. Porque às vezes a gente passa por muitas turbulências, tribulações e achamos que Deus não está nos vendo. E em vez de adorarmos, nós acabamos murmurando. Todo mundo passa por problema, todo mundo passa por dificuldades. Eu também passo por problemas, eu também passo por dificuldades. Essa semana eu estava conversando com algumas pessoas a respeito das batalhas que enfrentamos essa semana. Foram enormes. Mas a gente tem duas opções. Ou nós vamos adorar a Deus em meio às batalhas, em meio às lutas, ou nós vamos murmurar, esquecer que Deus está disposto a nos abençoar, esquecer que lá na frente tem um obstáculo que vai ser derrubado e que Deus vai nos dar a vitória. Nós temos essa opção. Então presta bem atenção, esse Salmo de número 124 é um dos cânticos dos degraus, é o quinto cântico dos degraus e é o quarto atribuído a Davi. O rei Davi, ele faz uma declaração aqui ao Senhor enorme e extraordinária. Então o Salmo de número 122, o Salmo de número 131, o Salmo de número 133 e esse Salmo 124 são os quatro cânticos dos degraus atribuídos a Davi. Por que cântico dos degraus? Quando você olha em cima do Salmo, está lá escrito cântico dos degraus,
ou cântico de romagem. O que, que significa isso? É quando o israelita subia ao templo para adorar, começa no Salmo 120. Cada degrau que ele subia, ele cantava um salmo. É básico, era normal na vida de um israelita fazer isso. Então ele subia o primeiro, cantava um salmo. Subia o segundo degrau, cantava outro salmo. E esse Salmo 124 é o quinto salmo, que é o quinto cântico dos degraus. Nesse salmo, Davi revela as dificuldades de um rei, que um rei enfrenta, mas ele também expressa a sua confiança nos reis dos reis, que é o Senhor Jesus, que é o Deus de Israel, a qual ele servia, o Deus Todo-Poderoso. Então, todo salmo que você encontrar, se eu não me engano, do 120 até o 134, são salmos que estão lá em cima, cântico dos degraus. Então, o que acontece? Você vai entender nessa palavra que Davi, ele tinha dificuldade, ele tinha problema, mas ele resolveu adorar a Deus. Quando você resolve adorar a Deus, tudo se torna mais fácil. Pastor, mas eu estou com um problema familiar, estou com meu filho preso. Pastor, eu estou com meu familiar enfermo. Pastor, eu perdi um emprego. Pastor, aconteceu isso, eu estou com um monte de conta atrasada. Eu tenho um monte de coisa para fazer essa semana e eu estou em desespero, eu não sei o que fazer. Confie em Deus. Dá uma respirada, saiba que Deus está te observando, que Deus está acompanhando. Então nós vamos ler cada versículo desse Salmo 124, são 8 versículos na qual Deus vai falar com você. Eu vou estar explicando cada Salmo. Esse momento de Davi foi um momento de dificuldade como rei, mas ele deposita sua confiança em um rei que está acima dele, é o Deus de Israel, Rei dos reis e Senhor dos senhores. Então preste bem atenção no que eu vou falar para você nesse momento. O versículo 1 do Salmo 124 diz: se não fora o Senhor que esteve ao nosso lado, ora diga Israel. Se não fora o Senhor que esteve ao nosso lado, ora diga Israel. Aqui há uma revelação muito forte. É uma referência. Esse se não fora o Senhor que esteve, né, ao nosso lado, né, ora diga Israel, Davi está usando uma referência sobre o nome de Deus que foi dado ao maior vulto do Velho Testamento, que foi Moisés. Nenhum outro homem no Velho Testamento recebeu uma revelação tão forte igual recebeu Moisés a respeito do nome de Deus, dos atributos de Deus. Abraão, Deus chamou Abraão, mas não se revelou lá em Gênesis 12 da maneira que se revelou a Moisés. Deus fala com Isaac e não se revela dessa maneira. Deus fala com Jacó e não se revela da maneira que ele se revelou a Moisés. Lá em Êxodo, capítulo 3, versículo 14, diz assim: e disse Deus a Moisés: eu sou o que sou. Disse mais: assim dirás aos filhos de Israel: o eu sou me enviou a vós. Essa é uma revelação do nome divino de Deus a Moisés. E o que que Deus está dizendo a Moisés? Está declarando aqui as suas características e os seus atributos. E Deus revela para Moisés. Moisés estava preocupado: como que eu vou falar com o povo? Como que eu vou orientar o povo? Eu vou em nome de quem? E Deus fala para Moisés: olha, o meu nome é eu sou o que sou. Você vai falar para eles que o eu sou me enviou a vós. Deus estava querendo revelar para Moisés o seguinte: ei, eu sou mais importante do que você. O importante não é você, Moisés. O importante sou eu que estou falando através de você. Então, o que Deus está dizendo para nós nessa tarde? Muitas vezes nós queremos resolver pelas nossas mãos, pelo nosso braço, pelo nosso punho, pelo nosso muque. E não é assim que funciona. Deus estava falando para Moisés: ei, fica tranquilo, não é você que vai estar na frente, sou eu que vou estar na sua frente. Então o que acontece? Davi usa essa referência agora, porque o importante não era o que Davi estava fazendo, o importante era o que Deus estava fazendo. Então às vezes a gente entra na batalha, não precisa ter nome, não precisa ter status. Batalha espiritual não é questão de título, não é questão de nome. É o Senhor da guerra que precisa estar na batalha espiritual. E o Senhor da guerra é o nosso Deus. Então Davi pega essa referência: se não fora o Senhor que esteve ao nosso lado, ora diga Israel. Ele pega essa referência de Êxodo, porque Davi, ele lia a Bíblia, ele tinha um Pentateuco na mão dele.
E ele pegou essa referência, essa revelação de Deus a Moisés, e agora ele está tomando para ele. Ah, o eu sou está na frente de tudo. O eu sou que guiou o povo na saída do Egito, que orientou o povo no meio do deserto, é esse Deus que vai entrar na minha peleja. É esse Deus que vai entrar na minha batalha. É esse Deus que vai entrar na minha história. Ele tinha tudo para perder o foco. Davi tinha tudo para se afastar de Deus. Porque às vezes os problemas, eles tiram o nosso foco. Na maioria das vezes. E a gente esquece aquilo que Deus falou para nós. O que Deus prometeu para nós. Ah, mas eu escuto tanta profecia na igreja. Eu escuto tanta revelação na igreja. Deus usa tanto o pastor, mas nada disso está acontecendo. É porque tem um tempo determinado. Se você adorar, o teu milagre chega no tempo certo. Mas se você murmurar, a murmuração atrasa o nosso milagre. Talvez já era para Deus ter libertado o seu familiar do cárcere que ele está. Talvez já era para Deus ter curado esse familiar seu que está precisando de uma cura. Talvez já era para Deus ter te dado a porta do emprego. Murmuração atrasa milagre. Reclamação atrasa a bênção de Deus sobre a sua vida e sobre a sua história. Então Davi optou por adorar e não por murmurar. Aí no Salmo 124, versículo 2, ele diz assim: se não for o Senhor que esteve ao nosso lado quando os homens se levantaram contra nós. Mais uma vez, uma referência ao eu sou. Davi puxa na memória, ele pega os manuscritos, ele pega o Pentateuco e dá uma olhada e ele lembra do que o povo de Israel sofreu no Egito. Quantas pessoas se levantaram no Egito para impedir o milagre de Israel? Quantos inimigos, quantas nações se levantaram contra Israel durante a caminhada pelo deserto até a conquista da terra prometida? Era o que Davi está dizendo aqui. Era o que ele estava desabafando. Se não fora o Senhor que esteve ao nosso lado quando os homens se levantaram contra nós. Davi relembra. Davi puxa na memória, pelo que ele leu, pelo que ele ouviu. Ele começa a relembrar: olha, Deus fez isso, Davi, lá no Egito. Davi, Deus fez isso, libertou o povo do Egito, tirou o povo da mão de Faraó. Davi, quando chegou lá no deserto, Deus fez milagres extraordinários. Davi, quando foi para entrar nas terras que eram para ser conquistadas, em Canaã, Jericó, Ai, todas essas terras, Davi, Deus acompanhou o povo, Deus deu livramento, e Davi começa a se alegrar e começa a dizer verdadeiramente: se não for o Senhor que esteve ao nosso lado quando os homens se levantaram contra nós. O que que Davi está passando para nós? Que toda dificuldade, toda luta, todo problema nos leva a algum lugar. É você que vai escolher aonde você quer chegar. Se você murmurar, essa luta te leva à derrota. Se você murmurar, essa luta vai te levar ao fracasso. Mas se você adorar e lembrar que tem um Deus que pode surgir no meio da dificuldade, um Deus que pode surgir no meio do problema, querido, você vai ter uma semana diferente. Eu quero profetizar uma semana diferente. Mas muitas vezes nós profetizamos, e você precisa crer aí do outro lado. Você que está do outro lado da telinha: ah, mas eu estou escutando há tanto tempo e nada está acontecendo. É suas palavras que estão sendo declaradas. Eu preguei alguns dias atrás, até semana passada, na mensagem eu citei que a morte e a vida está no poder da língua. A gente prega, fala do milagre de Deus, fala da mudança que Deus pode fazer, mas se você não acreditar e murmurar, você é o que você profetiza. Você é o que você declara. Se você falar que não vai acontecer, não vai acontecer, porque é você que está determinando. Aí olha o que Davi, presta bem atenção, ele: se não for, o versículo 2, o Senhor que esteve ao nosso lado quando os homens se levantaram contra nós. Presta bem atenção, Deus pode te livrar, sim. Deus pode abrir uma porta para você especial, sim. Deus pode fazer uma mudança na tua vida, sim. Essa semana que vai começar amanhã. Hoje é o último dia da semana, sábado. Deus pode mudar? Pode. Deus pode fazer a diferença na sua vida? Pode. Você só precisa ter fé, confiar, não ficar parado, lutar. No Salmo, no 124, versículo 3, olha só que detalhe interessante. Eles então nos teriam engolido vivos
quando a sua ira se acendeu contra nós. Eles então nos teriam engolido vivos, quando a sua ira se acendeu contra nós. É interessante, Davi faz uma referência aos inimigos dele como feras famintas. É o que está nesse versículo. Eu vou ler de novo, versículo 3. Eles então nos teriam engolido vivos, quando a sua ira se acendeu contra nós. Davi está fazendo uma referência aos seus inimigos nesse versículo como feras famintas. Sabe aquele inimigo que quer te ver na lona? Sabe aquele inimigo que quer te consumir vivo? Sabe aquele inimigo que quer te colocar no chão? Sabe aquela situação que está se tornando situação de vergonha? Aquela situação onde você tem contas para pagar, onde você precisa cumprir alguns compromissos que você assumiu lá atrás e não está conseguindo. São devoradores, inimigos famintos. Mas Deus pode te dar um meio de escape hoje, querido. Aonde você estiver nos ouvindo, saiba que a voz de Deus está te alcançando nessa tarde. Deus pode mudar sim o quadro da história. E se Davi está se referindo aos seus inimigos como feras famintas, é porque ele sabia o que ele estava enfrentando. Mas ele confiava no Deus de Israel. É o que eu e você precisamos fazer nesta tarde. Confiar no Deus Todo-Poderoso. No Deus que tem poder para mudar a história. E Deus quer fazer isso. Então vamos lá. Continuando. O versículo 4 do Salmo 124 diz assim: então as águas teriam transbordado sobre nós, e a corrente teria passado sobre a nossa alma. Olha que interessante, que revelação forte nesse versículo 4. Então as águas teriam transbordado sobre nós, e a corrente teria passado sobre a nossa alma. É mais uma referência nesse versículo que Davi está dando aos seus inimigos como águas turbulentas. Tem inimigo que é forte, sim. Tem inimigo que vem com tudo, passa por cima da gente com tudo. Tem inimigo que destrói mesmo, passa por cima da gente de uma maneira e é difícil para a gente se levantar. Então, nesse versículo 4, Davi está se referindo aos seus inimigos como águas turbulentas. Esses dias atrás, eu estava assistindo sobre aquele tsunami que teve lá na Indonésia, o estrago que fez. Davi está falando isso. Que alguns inimigos são como águas turbulentas, vem e leva tudo, destrói tudo, e o resultado é catastrófico. Mas saiba de uma coisa: Deus pode mudar isso, Deus pode acalmar essas águas turbulentas. É muito forte, olha. Então, versículo 4, as águas teriam transbordado sobre nós, e a corrente teria passado sobre a nossa alma. É difícil. Você que já passou por uma enchente, ou já foi lá na praia, né, e deu um mergulho e tentou, na hora que se levantou, tentou colocar o pé no chão e não achou o chão. É difícil. A água te joga para um lado, te joga para o outro. Aí você direciona: eu estou nessa direção, meu familiar está ali. E quando você vai ver, a água já te levou para o outro lado. Davi está fazendo uma referência aos seus inimigos como água turbulenta. Águas turbulentas. É aquelas águas que sai arrancando tudo, sai destruindo tudo, sai devastando tudo. Mas como Deus vai fazer? Deus vai te livrar, Deus vai te avisar: olha, está vindo água turbulenta, sobe o morro, vai para o pico do monte, a água turbulenta vai vir e não vai te pegar. Saiba de uma coisa: se você parar um pouquinho, adorar a Deus, dar aquela respirada e refletir, Deus dá a solução para você. Deus dá um meio de escape para você negociar o que precisa ser negociado, para você acertar o que precisa ser acertado. Não entre em desespero, Deus é maior do que tudo isso. Ah, o Brasil está em crise, está acontecendo tanta coisa, lógico que está. Mas nós precisamos acreditar num dia melhor. Ah, mas na Bíblia está escrito que vai acontecer, tudo bem. Está escrito sim, tudo isso que está acontecendo a Bíblia relata, ok. Mas não é por isso que eu vou entregar os pontos. Jesus ainda não veio.
ainda há uma esperança, porque quando Jesus vier, aí o negócio é diferente, aí é futuro, meu irmão. Mas enquanto você estiver aqui, você vai ter problema, vai ter dificuldade, vai ter conta para pagar, vai ter um monte de coisa para resolver, vai ter familiar que vai passar por enfermidade. Não tem problema, aprenda a adorar. Essas águas turbulentas são os inimigos. Davi está se referindo aos inimigos como águas turbulentas. Vamos colocar para nós hoje quais são os nossos inimigos. Ah, o desemprego, as contas que precisam ser pagas, as enfermidades, as situações de desconforto no meio da família, ou até mesmo no meio da igreja, no meio da sociedade, problema de trânsito, tudo são águas turbulentas. Mas você pode ter sim o revestimento do Espírito Santo e ser mais calmo para resolver as coisas, ser mais calmo para resolver as suas dificuldades. Presta bem atenção, ontem, sexta-feira, aconteceu algo muito interessante. Foi eu, a minha esposa e a minha filha Maria Luísa, elas foram me levar no médico ontem. E aconteceu algo interessante. Nós chegamos meia hora antes, a missionária preencheu a ficha para mim enquanto eu fui estacionar o carro. Eu até comentava isso com o evangelista Walter, antes do programa iniciar. Quando eu cheguei lá, o meu médico estava numa situação turbulenta tão grande, eu nem conhecia o médico. Agora ele é o meu médico particular. Eu não conhecia ele, mas ele estava inquieto, numa situação turbulenta, e eu que estava precisando de atendimento numa determinada área. E eu fui lá, conversei com ele, percebi a turbulência. Eu falei: doutor, está acontecendo alguma coisa? Ele falou: tá, rapaz, tá assim. O olho dele começou a encher de água. Eu falei: me desculpa, eu sou pastor, eu queria saber se eu posso orar por você agora. Ele falou: pode, ora por mim que a situação não está boa. E no meio daquela consulta, eu comecei a orar por aquele médico. Eu comecei a falar para ele de um Jesus que tem poder para dar livramento, de um Jesus que tem poder para mudar a história. E quando eu orei por aquele homem, ele começou a encher os olhos de lágrimas. E ele falou: obrigado, Senhor. Aí depois eu falei para ele: eu sou pastor, e eu estou precisando de um atendimento físico, você me atendeu e eu estou te atendendo espiritualmente. Deus vai mudar a história do Senhor, Deus vai fazer a diferença na sua vida, fica tranquilo. Ele me passou o problema, que não vem aqui ao caso, é antiético eu falar, não tem necessidade. Eu orei por ele ali, pedi um milagre na sua vida espiritual, familiar, financeira, conjugal, na saúde. Tem muita gente que está precisando de uma palavra. Foi Deus que revelou para mim que o médico que eu estava conhecendo naquela hora, naquele momento, estava passando por uma turbulência enorme. Foi Deus que revelou para mim, na hora. Eu não conhecia, mas ele deu liberdade para eu falar de Deus para ele. Ele deu liberdade para eu orar por ele. Detalhe, é muito interessante. Por isso que eu estou falando para você, problemas vão surgir em todas as áreas. Estava um frio danado, nós estávamos em Santo André, saímos do consultório, nós fomos almoçar 3 horas da tarde do lado ali, num quadradinho bem pequenininho, aquela comida caseira, simples, o estacionamento na frente. Quando eu vou pegar o carro no estacionamento, o rapaz trancou a chave dentro do carro. Detalhe, eu tirei a chave do contato, entreguei na mão dele e falei: olha, se você colocar a chave no contato, deixá-la lá dentro, o carro vai travar. Então, põe o carro na posição que você precisa, tira a chave do contato e pendura para não termos problemas, ok? Ok. Isso foi 1:30 da tarde. Somos 3 horas. Eu estou parando aqui essa mensagem um pouco para te dizer que problema tem. Você resolve adorar ou murmurar. E aí fomos almoçar 3 horas da tarde. Quando eu fui pegar o carro, que eu fui lá na porta, cadê a chave? Está no contato. Quando eu fui puxar a porta, estava travada. Detalhe, em Santo André, eu moro em Diadema, 4 horas da tarde, aquele trânsito não dava para ir pegar. Chamaram o chaveiro. E eu calmo, e eu falei: gente, fica tranquilo, vai lá, fica tranquilo, manda, busca. O chaveiro cobrou R$50 para poder abrir a porta. Detalhe interessante, aquele monte de jovens chegou, 3 jovens, me chamaram no canto e falou assim: o senhor é pastor, não é? Eu falei: por quê? Não, o teu jeito. Só pode ser pastor, porque se o senhor não fosse pastor, nós teríamos apanhado. O senhor está com a tua filha dentro do restaurante de 2 meses, já tem são 5 horas da tarde,
1h30, o senhor chegou aqui, está até agora esperando abrir o carro. O senhor não falou um A para nós, o senhor não brigou com a gente e ainda falou de Jesus para nós, que Deus pode mudar a história. O senhor só pode ser pastor. O senhor é pastor ou não é? Eu falei, eu sou pastor. Graças a Deus. E aí, pedi o chaveiro e vai lá. E cancelei compromisso, tinha compromisso 4 horas da tarde, teve que ligar para cancelar, mas tranquilo, respirando. Quando eu cheguei, conseguiram abrir, quando eu cheguei no restaurante, o dono do restaurante falou assim, ah, eu conheço os meninos aí da frente. E a missionária já tinha avisado para ele que eu era pastor. Onde eu quero levar você? E se eu tivesse brigado? Ah, vocês são incompetentes, vocês são isso, vocês são aquilo, e eu quero meu carro, e eu quero isso. Não, respira. Vai encontrar problema, vai encontrar águas turbulentas durante o nosso dia a dia. Então, em nome de Jesus, seja calmo no trânsito. Seja calmo com a sua família. Não perca a sua bênção, porque trânsito é toda hora agora, meu irmão. Quando você levanta, já está trânsito. No meio do dia é trânsito. No final do dia é trânsito. Era sexta-feira. E eu já preocupado como que eu ia voltar para casa. Eu tenho um desespero de trânsito. Mas eu respirei. Já tinha orado pelo médico. Orei naquele estacionamento. Profetizei um tempo novo para aqueles meninos. E um dos jovens tinha falado para mim, pastor, eu acabei de me converter, de voltar ao primeiro amor. Eu sou músico, tenho CD gravado, perdi tudo, mas eu voltei para Jesus esse final de semana. E eu falei, ah, que legal, então fica tranquilo, gente, ó, só tomem mais cuidado, arruma uma estratégia para não colocar mais a chave, não só do meu carro, mas de qualquer outra pessoa, põe num lugar estratégico. E o que aconteceu? Na sexta-feira, Deus me usou para abençoar muitas vidas, num momento de turbulência, que eu poderia perder a razão. Você perde a razão quando você fica nervoso, você perde a razão quando fala besteira. E as águas turbulentas nos levam a isso, se você quiser. Então abençoei o meu médico, abençoei os meninos do estacionamento, que prenderam o meu carro lá, a chave dentro do carro. Abençoei o restaurante onde eu estava, porque nós começamos a falar de Jesus, começamos a contar a nossa história, porque as pessoas ficaram admiradas com a Maria Luísa, e aí nós contamos como que a Maria Luísa chegou, que prova que foi, 12 anos aguardando, e aí nós fomos testemunhando uma situação de turbulência, onde eu poderia ficar nervoso, né? Porque a gente pode ficar nervoso, todo mundo está sujeito a isso. Mas eu respirei, o Espírito Santo me deu calma, porque tinha alguém que precisava ouvir que Deus é poderoso para mudar a história. Ok? Voltando lá no versículo agora 5 da mensagem. Presta bem atenção. Versículo 5 diz, então as águas altivas teriam passado sobre a nossa alma. Da onde Davi tirou isso? Isso é uma referência, porque na mitologia cananeia, os deuses maus, as divindades, apareciam como seres marinhos. Então Davi coloca desse jeito, então as águas altivas teriam passado sobre a nossa alma. Referência à mitologia cananeia de que deuses maus seriam divindades marinhas. Se você olhar lá no Salmo 93, você vai encontrar alguma coisa sobre isso. Versículo 6 do Salmo 124. Olha que interessante. É o que eu acabei de falar para você na experiência que eu tive ontem. Com um médico que eu conheci ontem, certo? Com o carro, com a chave travada dentro do estacionamento e aquelas pessoas no restaurante. Olha só o que Davi faz no versículo 6. Bendito seja o Senhor, que não nos deu por presa aos seus dentes. Bendito seja o Senhor, que não nos deu por presa aos seus dentes. Esse bendito seja o Senhor é algo muito forte que Davi está passando para mim e para você hoje, depois de muitos anos, milhares de anos, onde foi escrito esse salmo. Olha, esse bendito seja o Senhor, ele está identificando Deus como provedor das bênçãos e de livramentos.
Ele está, bendito seja o Senhor que não nos deu por presa aos seus dentes. Ele está agradecendo a Deus, ele está bendizendo o nome do Senhor, exaltando a Deus que deu livramento para ele em meio às dificuldades, aos problemas, em meio aos adversários que se levantaram contra ele. Bendizer a Deus no meio das crises, bendizer a Deus como provedor das nossas bênçãos e livramentos é sinal de milagre. É isso que Deus está falando para mim e para você nessa tarde. Está na hora de você, querido, começar a adorar a Deus. Começar a mudar a sua estratégia nas suas palavras. Quantas vezes você fala besteira dentro de casa, amaldiçoa os filhos, xinga a mulher, xinga os filhos. Quantas vezes você briga no trânsito. Está todo mundo sujeito a isso. Às vezes você tem que contar até 5, conta até 10, conta até 1000 se for o caso, não interessa. Mas tem gente nos observando. Imagine se eu tivesse perdido a estribeira lá dentro daquele estacionamento. E as pessoas lá atrás já sabendo que eu sou um pastor. Imagine. Isso não impede eu de errar. Eu estou sujeito a erro porque eu sou ser humano. Mas tem coisa que a gente pode evitar. Aí eu já levanto amaldiçoando a família, chego na, amaldiçoo o trânsito todinho, porque eu vou trabalhar, está trânsito. Aí eu chego na empresa, amaldiçoo o chefe, amaldiçoo o meu local de trabalho. Já estou uma pilha de manhã, quando chega a noite eu vou explodir aonde? Dentro de casa. Com a esposa que preparou a janta, com o teu filho que está lá te aguardando com um sorriso, com a esposa que quer sentar e bater um papo com você. Aí eu fico um reloginho, só esperando o momento de explodir. E a única hora que eu vou explodir é quando eu chego em casa. Desconto tudo na minha família. Está na hora de você refletir nos seus atos. Eu não estou com você 24 horas. Eu não sei aonde você mora. Eu não estou te acompanhando. Mas Deus sabe. Salmo 139. Davi canta ele quando ele está levando a arca da casa de Obed-Edom para Jerusalém. E ele começa: Senhor, tu me sondas, tu me conheces, tu sabes quando eu me assento, quando eu me levanto, esquadrinham o meu andar, o meu deitar, de longe conhece tudo. Se for para o céu, tu está, vou falar na linguagem para você entender. Se eu for para o fundo do mar, o Senhor está. Se eu entrar lá dentro do túnel, o Senhor está. Se eu for para dentro de um buraco, o Senhor está. Aonde você for, Deus está te acompanhando. Então Deus sabe dos seus atos. Está na hora de... Está crise, está problema, mas valoriza Deus, valoriza a sua família, valoriza o emprego que você está trabalhando. Esses dias eu orientei uma pessoa na igreja, essa semana que passou. Ah, pastor, eu vou pedir a conta, eu vou embora. Eu falei, rapaz, a crise está tão grande, a situação está tão crítica, você está empregado, você quer pedir a conta? Ah, mas eu não aguento mais. Então peça para Deus te dar paciência, peça para Deus te dar estrutura, mas você vai jogar tudo para o alto? Porque não aguenta mais, olha a situação em que o país tem gente implorando para arrumar um emprego. E você com família, com esposa e filhos, está querendo pedir a conta porque não aguenta mais. As nossas ações vão refletir nas nossas famílias. Se eu tomar atitude errada, vai refletir na minha família. Se eu tomar ações desesperadoras, vai refletir na minha família. Então eu tenho que pensar que tem alguém atrás de mim que precisa da minha proteção, da minha cobertura. Se eu não pagar a conta de luz, quem vai ficar sem energia é minha esposa e meus filhos. Se eu não pagar a conta de água, quem vai ficar sem tomar banho não é só eu, é a minha esposa e os meus filhos. Está na hora da gente pensar. Se eu brigar no trânsito, eu vou estar me expondo. Às vezes eu brigo no trânsito com a minha família dentro do carro. O dia que a Maria Luísa nasceu, hoje a Maria Luísa está completando 2 meses. E no dia que ela nasceu, eu estava com o cabelo grande, e eu tinha feito um propósito com Deus, e eu fui rapar a cabeça. Porque eu falei: Deus, quando a Maria Luísa nasceu, olhar para ela, eu vou rapar a cabeça, porque é um propósito que eu fiz contigo. Fui. Fiz isso, tudo direitinho. Quando eu estava voltando para o hospital, eu estava na Imigrantes, eu levei uma fechada, eu encostei o carro no posto, parei, e aquele jovem estava
perturbado com uma mulher do lado dele. Eu falei, rapaz, Deus está te dando um livramento. Que Deus o quê? E falou tanto palavrão, tanta coisa. Eu falei, rapaz, eu sou um pastor e eu quero dizer para você que Deus quer mudar a tua vida. Aí a mulher começou a chorar, é verdade. Ele já vem desde lá de baixo, acho que estava vindo da Baixada, e já vinha brigando no trânsito, já vinha falando um monte de coisa, e ele quase agrediu a mulher na minha frente. Eu falei, rapaz, não faz isso. E eu parado no posto, eu falei de Jesus para ele. Eu falei, cara, calma, respira, senão você vai fazer besteira. Imagine se eu não sou um pastor, se eu sou uma outra pessoa que andasse armada e você fizesse isso, e qual seria a minha reação? Deus permitiu você fazer isso com um pastor é porque você precisa ouvir que Deus te ama e quer mudar a tua vida. E ele saiu cantando pneu, saiu brigando com aquela mulher que estava do lado dele. Você está entendendo? Situações críticas e preocupadoras nós vamos passar todo momento, mas tome cuidado. Deus está te observando. Versículo 6, nós já lemos: bendito seja o Senhor que não nos deu por presa aos seus dentes. Aí o versículo 7 diz: a nossa alma escapou como um pássaro do laço dos passarinheiros. O laço quebrou-se e nós escapamos. Presta bem atenção, Davi está usando a imagem de um pássaro indefeso que escapou de uma armadilha que foi armada pelo passarinheiro. Você vai ver no livro, nos Salmos, constantemente essa referência de pássaro no laço do passarinheiro. Ela é usada muito no livro dos Salmos. O versículo 8, agora, para encerrar: o nosso socorro está em o nome do Senhor que fez os céus e a terra. É uma referência muito forte, porque Davi está usando três metáforas para falar aqui sobre os seus inimigos. E eu vou voltar para você entender. A primeira metáfora que Davi está falando está lá no versículo 3, que é ser engolido. Ele fala assim, ó: eles então nos teriam engolidos vivos, quando a sua ira se acendeu contra nós. Davi está usando a primeira metáfora sobre os animais que teriam engolido ele vivo. Esses são os nossos inimigos. E aí a segunda metáfora que Davi usou foi águas altivas. Está lá no versículo 5. Então as águas altivas teriam passado sobre a nossa alma. Enchentes de águas altivas. Quer dizer, enchentes de ondas muito altas. A qual nos tirariam o foco, nos levariam ao desespero e tirariam o nosso pé do chão. É isso que Davi está falando. Terceira metáfora é passarinheiros. Está lá no versículo 7 que nós acabamos de ler. A nossa alma escapou como um pássaro do laço dos passarinheiros. E o laço se quebrou e nós escapamos. Você vai ver muitas vezes usado essas referências ao passarinheiro dentro do livro dos Salmos. Quando nós éramos crianças, muita gente já armou arapuca, fazia arapuca para pegar passarinho. Muitas crianças já fizeram isso. Eu na minha infância fiz isso. A gente ia lá no mato, armava arapuca para pegar. Mas muitas vezes o passarinho escapava. E é essa referência que Davi está usando. Que o laço do passarinheiro foi montado, mas Deus nos deu o livramento. Nós conseguimos escapar. Olha o versículo 8 do Salmo 124. O nosso socorro está em o nome do Senhor que fez os céus e a terra. Deus é criador de todas as coisas, sustentador de todas as coisas, e Deus mantém todas as coisas. Grave isso. Você não está nessa luta sozinho. Tem um Deus grande, tem um Deus enorme, que tem poder para mudar a sua história. E eu quero deixar uma outra referência para você. É um salmo muito forte para encerrar essa mensagem. É o salmo de número 46, que diz assim: Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares. Versículo 3: ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus ajudará ao romper da manhã. As nações se embraveceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio.
Vinde, contemplai as obras do Senhor, que desolações tem feito na terra. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra, quebra o arco e corta a lança e queima os carros no fogo. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Serei exaltado entre as nações, serei exaltado sobre a terra. Esse último versículo é muito forte. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. É isso aí, querido. Guarda essa palavra. Guarda essa mensagem, dependendo do Criador. Daqui uns dias, na semana que vem, ela vai estar entrando lá no Facebook. Você acesse lá, TV Cinec, programa Restaurando Vidas. Todas as nossas mensagens estão indo lá para o YouTube, né? Facebook. Mas você acessa pelo Facebook também o nosso programa. É lá no YouTube. Semana que vem essa mensagem está entrando lá. Reflita no que Deus está falando para você, ok? Eu vou fazer uma oração nesse momento. Você que colocou aí o copo com água, eu vou estar fazendo uma oração de fé para que Deus te dê um final de semana abençoado e uma nova semana aí que vai estar se iniciando amanhã, cheia de bênção, ok? Senhor Deus de poder, aqui estou, Pai, elevando a minha voz a Ti novamente, porque Tu és o nosso Deus, maravilhoso, verdadeiro, sustentador, criador de todas as coisas. É o Deus que o salmista Davi fala alegremente, um Deus que tem poder para mudar a história. Senhor, eu quero pedir por essas pessoas que estão do outro lado da telinha, essas pessoas que estão nos assistindo pelo celular, pelo seu computador, que estão aí, meu Deus, ouvindo essa mensagem, eu quero profetizar. Essa pessoa que passou uma semana turbulenta, cheia de problemas, cheia de dificuldades, é dificuldade na vida familiar, espiritual, financeira, conjugal, profissional, na saúde, no sentimental, meu Deus, eu quero pedir um milagre para essas pessoas. Cura, meu Deus, essas pessoas, aonde estiverem, independente, meu Deus, de qual estado do Brasil elas estejam, ou lá em Portugal, ou nos Estados Unidos, em qualquer país. Pai, em nome de Jesus, eu acredito num Deus de possibilidades. É o que eu estou vivendo, milagres de um Deus de possibilidades. Então, abençoa a vida dessa pessoa. Dê um final de semana abençoado, trata em todas as áreas. Senhor, no nome de Jesus, essa pessoa que teve fé e colocou um copo com água aí do lado do seu computador, do lado do seu celular, ao tomar essa água, que ela possa ter um efeito especial curativo, de curar mesmo, seja qual área for. Ao passar na enfermidade, igual já aconteceu muitas vezes, a pessoa jogar água na enfermidade, ela receber a cura, nós acreditamos nisso. A tua palavra diz em Marcos 16, 17, que os sinais seguem aqueles que crerem, eu creio. Por isso eu determino a cura para você que está nos assistindo, a restauração e a mudança da sua história, no nome de Jesus, amém. Eu quero aproveitar aqui rapidinho, que a minha hora já está acabando, e pegar a minha colinha e mandar aqui um recado para você. Opa, tem um recadinho aqui, veio bem pelo cantinho, o evangelista Walter, que está escondidinho. É para ele não sair na telinha. Aí está aqui, ó. Pessoas que estão nos assistindo. O Malo. Malo, obreiro fiel, hein? O Malo é uma bênção. Tá aí. Ele vai ganhar um presente até o final do ano. Vamos ver. Presbítero Fábio Nerito, né? Do prostrado aos seus pés. Miriam, Cássio e Mica. Eita! Um beijo para vocês no coração. A Miriam, o Cássio e a Micaele. A Eula, minha irmã. E todo mundo aí que está nos assistindo, a família Restauração, que Deus abençoe aí o pessoal, né, da Aliança da Paz. Isso é muito interessante, né? Eu tenho conversado bastante lá com o pastor Fábio. E eu vou voltar aí, querido, logo, logo, para a gente conversar aí. A bebê nasceu, vou levar a Maria Luísa aí, pastor Fábio. Um beijo no seu coração, parceirão. Manda um abraço para o apóstolo Sardinha. Logo, logo a gente vai estar se vendo aí, em nome de Jesus. Então vamos lá. Os internautas, o pessoal da TV Cinec aqui de São Paulo, o Rodolfo, a Andréia, que está escondidinha ali dentro da salinha junto com a Janaína. A família Restauração, a nossa sede em Diadema. Um beijo no coração para todos vocês, pessoal da nossa congregação de Vila Nogueira, lá através da pessoa do presbítero Márcio, beijo no coração para a Ação Brasileira, pessoal do Vale do Ribeira, TV Registro, beijo no coração de vocês, queridos, povo lá de Portugal que está nos assistindo também, parceiros aí, a TV Santarém, certo? Amigos e simpatizantes, todo o pessoal de Diadema aí, pessoal de São Bernardo do Campo, um beijo no coração, estão pedindo para eu terminar, fui!
Amo vocês. Tchau, tchau. Sábado que vem a gente se vê. Valeu! Uhul!